Uma decisão errada custou $260 mil a JT Poston. Ele chegou ao título 18 de par 5, perdendo por 3, as outras 3 tacadas à frente de 2 jogadores. Mesmo assim, tentou ir com a segunda para o green e acabou vendo a bola bater nas pedras e voltar para dentro d'água. Poston ainda teve esse putt para duplo bogey, para terminar sozinho em segundo lugar, mas errou. Poston diz que não foi lá para terminar em segundo, que tentava fazer algo especial para vencer. Ele diz que não poderia dormir, sabendo que não tentou ganhar, e garante que não se arrepende da decisão. O título ficou para Lee Hodges, que fez birdie no 18, para terminar com 24 abaixo, 7 à frente de Poston, Martin Laird e Kevin Stillman. Quem não dormiu mesmo foi Tom Whitney, que errou o que está sendo chamado do putt mais curto da história do golfe na televisão. Ele terminou em 49º lugar no NV5 Invitational do Corn Ferry Tour em Illinois, onde o brasileiro Fred Biondi jogou 6 abaixo, mas perdeu o corte por 1.